Olá, tudo bem com você? Seja bem-vindo à leitura da Fratelli Tutti, a encíclica do Papa Francisco sobre fraternidade e amizade social. Repropor a função social da propriedade. O mundo existe para todos, porque todos nós, seres humanos, nascemos nessa terra com a mesma dignidade. As diferenças de cor, religião, capacidade, local de nascimento, lugar de residência e muitas outras não podem antepor-se nem ser usadas para justificar privilégios de alguns em detrimento dos direitos de outros. Por consequente, como comunidade, temos o dever de garantir que cada pessoa viva com dignidade e disponha de adequadas oportunidades para o seu desenvolvimento integral. Nos primeiros séculos da fé cristã, vários sábios desenvolveram um sentido universal na sua reflexão sobre o destino comum dos bens criados. Isso levou a pensar que, se alguém não tem o necessário para viver com dignidade, é porque outrem está se apropriando do que lhe é devido. São João Crisóstomo resume isto, dizendo que não fazer os pobres participar dos próprios bens é roubar e tirar-lhes a vida. Não são nossos, mas deles, os bens que aferrolhamos. E São Gregório Magno dilo assim: quando damos aos indigentes o que lhes é necessário, não oferecemos o que é nosso, limitando-nos a restituir o que lhes pertence. Faço minhas e volto a propor a todos algumas palavras de São João Paulo II, cuja veemência talvez tenha passado despercebida. Deus deu a terra a todo gênero humano, para que ela sustente todos os seus membros, sem excluir nem privilegiar ninguém. Nessa linha, lembro que a tradição cristã nunca reconheceu como absoluto ou intocável o direito à propriedade privada e salientou a função social de qualquer forma de propriedade privada. O princípio do uso comum dos bens criados para todos é o primeiro princípio de toda a ordem ético-social. É um direito natural, primordial e prioritário. Todos os outros direitos sobre os bens necessários para a realização integral das pessoas, quaisquer que sejam eles, incluindo da propriedade privada, não devem, como afirma São Paulo VI, impedir, mas, pelo contrário, facilitar a sua realização. O direito à propriedade privada só pode ser considerado como um direito natural secundário e derivado do princípio do destino universal dos bens criados. E isso tem consequências muito concretas, que se devem refletir no funcionamento da sociedade. Mas acontece muitas vezes que os direitos secundários se sobrepõem aos primários e primordiais, deixando-os sem relevância prática. Ficamos por aqui. Espero que vocês na próxima. Fiquem com Deus, paz e bem.